Atualizando as informações, continua a perseguição aos dois suspeitos no centro da cidade. As autoridades informaram que a área está cercada, então... Um momento! Está chegando a informação que o helicóptero achou os suspeitos. Todas as unidades, estamos visualizando os suspeitos. Repetindo, estamos visualizando os suspeitos. A qualquer momento, vamos pegá-los. Não adianta correr. Vocês estão cercados. Entreguem-se agora. O que a gente faz? Eu te digo o que a gente faz. Um monte disso. Não adianta correr. Vocês estão cercados. Como isso foi acontecer? O que fez Garfield e Odie, dois animais de estimação domésticos, se tornarem os criminosos mais procurados? Vamos voltar ao começo da nossa história. Tudo começou numa linda manhã ensolarada. Uma manhã em que se acha que nada pode dar errado. Garfield! Você tá aí? Não! Volta mais tarde, daqui a uns 2 séculos. Será que existe algo mais chato no mundo do que o Nermal? Tem o Nermal tocando flauta. Não se preocupe, amigão. Eu faço ele parar. Oh, que ideia é essa? Não gosta de música? Ah, isso era música? Não, eu adoro sua música, Nermal. Você deveria fazer uma turnê mundial com sua flauta. Turnê mundial? Opa, como arranjo isso? Pode deixar comigo. Oh! Abu Dhabi, 8ª categoria. Por favor, não manuseie com cuidado. Estranho. Eu estou ouvindo uma flauta horrível vindo de algum lugar. Todo mundo agora é crítico. Quer queijo, garoto? Tô atrasado pra minha reunião. Não sei por que o meu alarme às vezes não toca. Sou eu que desligo pra não acordar. Cadê minha caneca? Tenho muita coisa pra fazer, mas posso contar com uma coisa, Garfield. Você mantém essa casa livre de ratos. Com certeza. Eu fiz uma torta de banana de sobremesa. Ela tá na geladeira. Até mais tarde. Tchau, tchau. Torta, creme de banana. Talvez eu coma uns 2 pedaços antes que ele volte. Ou 4, ou tudo. Squeak, aonde você vai? Eu tenho que visitar a minha irmã para conhecer os meus 24 sobrinhos novos. Mas não se preocupe, o Arvy vai ficar responsável. Eu? Responsável? É só você ficar de olho em tudo. Ah, seja lá o que for, mantenha aquela coisa ruim do seu primo bem longe daqui. Acho? Claro, ele nunca aparece aqui mesmo. Não deixe ele aparecer. Eu vou pegar uma carona com o John até o centro. Eu nunca fui responsável por nada na minha vida. O que eu faço? É só dizer não para tudo. Assim você vai estar certo metade do tempo. Isso deixa você bem à frente da maioria das pessoas responsáveis por alguma coisa. Ser responsável é muita responsabilidade. Uma vez eu fiquei responsável por um gerânio, mas ele morreu. Era pra ter molhado ele. Alguém aqui já foi pra Portugal? Isso! Olá! Bem, morracho! Eu pensei que a gente tivesse preso!
E estava. Vamos dizer que consegui sair por bom comportamento. É isso aí! Ele ficou uma semana inteira sem dar problema. Ah, Primo Irv, este é meu sócio, Cecil. Lugar legal, chefe. Cheio de potencial. Sabe, nós não temos outro lugar para ir. Tudo bem pra você a gente ficar aqui alguns dias? Ou mais? Bem... Perfeito! Aceitamos sua amável hospitalidade. Vamos lá, Cecil. Vamos procurar algo pra comer. E o governador fez uma declaração na coletiva de imprensa hoje. Governador, o que tem a declarar sobre o aumento do crime em nosso estado? Estou aqui para assumir toda a responsabilidade e para dizer que não há sombra de dúvida de que a culpa é de todos, menos minha. Garfield! Garfield! Eu só. Isso é que é ser responsável. Meu primo Ratio tá aqui com um dos amigos dele. E daí? Mais duas boquinhas pra alimentar. Qual é o grande problema? Estão atacando a geladeira. Torta de creme de banana. Essa torta... Manda ela pra mim! Acho que podia ter pedido de outra maneira. Garfield, esse é meu primo Hatsu e o amigo dele, Cecil. Eles só vão ficar aqui por alguns dias. Eu espero. Tudo bem, podem ficar. Mas lembre-se, vocês só podem comer o que eu não quiser comer. Vamos morrer! Tem bastante. Nada mal comer torta assim. Então, a regra é só comer a comida que ele não quiser? Regras podem ser mudadas. Vamos conversar com os outros roedores da propriedade. Ele é meu primo, mas eu não disse pra ele ficar, só que ele vai ficar e... mas o que que eu faço? Não me pergunta, Irv. Você é o responsável. Eu sou o responsável. Acho que eu não gosto de ser o responsável. Eu não sei o que vocês acham, mas eu não vou viver das sobras de um gato. Nós até que comemos bem aqui. O dono do Garfield traz tanta comida pro gato dele que sobra pra gente. Eu particularmente gosto de maionese que se come em Portugal. Por que ficar com a sobra se podemos ter a coisa toda? Somos roedores. Roubamos coisas. Vamos atacar a geladeira e comer tudo. E aí, quem está nessa comigo? Tudo bem, vocês vão ver. Eu ainda vou deixar vocês todos pra trás nessa. Vamos lá, Cecil. Garfield, Odd, cheguei! John! Se esconde, pessoal! Eu tinha que estar vigiando pra ele! Como é bom chegar em casa com a cozinha limpa, sem ratos! Eu vou fazer um dos seus jantares preferidos hoje, Garfield. Vou fazer espaguete com carne moída. Um rato! Não tem nada pior que rato na minha casa! Dois ratos! Não tem nada pior que dois! Três ratos na minha casa! Onde? Você deve estar confundindo a lata de pêssegos com um rato. Isso é normal. Eu acabo de ver três ratos. E se eu vi três, quer dizer que pode ter centenas deles aqui. Não, deve ter só uns 30, mais ou menos. Garfield, você é um gato. Isso é responsabilidade sua. Você tem até amanhã de manhã pra se livrar deles. Depois disso, se eu vir um rato sequer, você vai comer passas e tofu pro resto da sua vida. Isso é terrível. Nem um ratinho sequer. Por favor, não, por favor. Não, isso é pouco. Eu preciso de um plano brilhante para convencer o John que não tem mais nenhum rato.
Não, eu já fiz isso na primeira temporada. Não, eu já fiz isso na segunda e depois na terceira temporadas. Quarta temporada, duas vezes. Eu tenho uma ideia pra você, meu chapa. Vem cá. Isso poderia dar certo. Na verdade, a ideia é tão boa que deveria ter sido minha. Vamos fazer isso. Garfield não imagina que neste momento não só o seu destino, mas o destino de toda a cidade está selado. É o primeiro passo para o dia em que os roedores vão dominar tudo. O dia em que os ratos dominam tudo começa como outro dia qualquer, ensolarado, calmo. As coisas não ficarão calmas por muito tempo. Agora lembre-se, temos que convencer o John de que eu me livrei dos ratos da casa. Eu ponho vocês todos na gaiola pra ele ver, depois eu jogo a gaiola pela janela e vocês vão se esconder na garagem até as coisas esfriarem. Agora, alguma pergunta? Você é estranho pra um rato. Tem certeza que não é ratazana? Meu tio Alfred é ratazana. Pelo menos é isso que a minha tia Beatriz sempre fala. Já foi a Portugal? Relaxa, eu sou um rato. Eu só pareço uma ratazana. O Odd disse que o John tá chegando. Todo mundo aos seus lugares. Essa sua ideia foi brilhante. Eu só tenho ideias brilhantes, cara. Não dormi muito bem. Tive um sonho horrível com a minha casa cheia de ratos. Ih, como será que isso aconteceu? Mas tenho certeza de que você se livrou de todos os... ratos! Garfield! Hora de trabalhar. Socorro! Nos salve do gato caçador de ratos super eficiente! Salve-nos! Mais... Isso! Isso! Bem do fundo dos meus pulmões. Não nos machuque, senhor gato. Vamos entrar na gaiola e deixar esta casa para sempre. Isso. Nos poupe. Nunca mais vamos voltar. Bom trabalho, pessoal. Tudo por você, Garfield. Conseguiu, Garfield. Pegou todos os ratos. O que vai fazer com eles? Jogar fora. Garfield, eu não sabia que você era tão cruel. Eu acho que vou fazer um ótimo café da manhã pra você. Waffles. Ah, eu acho que ações heróicas merecem waffles. Vamos, primo. Abre a porta e solta a gente. O que houve? Por que não solta a gente daqui? Vamos dizer que houve uma pequena mudança de planos, meu primo. Tem certeza que ele é seu primo? Ele não me parece muito legal. Acho que o Hatz é ratazana. E acho que ele nunca foi pra Portugal. É o que está começando a aparecer. São os nossos amigos ratos voltando para suas casas. Por aqui, rapazes. Bem-vindos à sua nova casa. Não, você não fareja os ratos. Eles são seus amigos. E aí? Quer uma balinha? Tá bem. Pega. Toma. Desculpe. Pronto, eu já jantei, já comi sobremesa. Hora de jantar de novo. Vamos. Ha ha ha!
Minha lasanha! Quem disse que ela é sua? Cadê o Irv? Cadê os ratinhos? Eles não moram mais aqui. Quem são esses caras? São seus novos inquilinos. E tem muito mais deles. Eu é que mando aqui agora. E se ficar no meu caminho, aquele tal de John vai me ver e ver alguns dos meus amigos também. Ele vai cortar a minha comida italiana. E espero que você goste das suas passas e tofu. Quer dizer alguma coisa? Foi o que eu pensei. Agora saia da minha cozinha. Eu não vou ficar esperando deitado. Então, eu vou me deitar. Tem que ter uma solução pra isso. Tem que ter... Relaxa. É só meu estômago roncando por falta de comida. Garfield, eu trouxe pizza. Tá na mesa da cozinha. Uma pizza. Eu estou salvo. Eu tô com tanta fome que eu comeria mesmo se fosse de anchova. E isso é muita fome. É nossa! É nossa! E não tem anchovas! Agora você sabe por que se chamam ratos. Por aqui, rapazes. Bem-vindos! Chegaram bem a tempo, amigos. Seu novo líder, Ratsu, tá falando lá no porão. Meus queridos companheiros roedores, nós começamos com um simples resto de queijo. E agora esta casa é nossa e podemos fazer o que quisermos com ela. E por que nos contentarmos com uma casa só, se podemos invadir toda a vizinhança? Essa é a hora daquela pergunta. Nós somos homens ou somos ratos? Isso, somos ratos! Isso, somos ratos! Isso, ei, quem é o camundongo infiltrado na nossa reunião? Quem é o X9? Espera aí, eu conheço ele. É o Squeak. Ele mora aqui. Oi, não liguem pra mim. Eu já tava de saída. Peguem ele! Não deixem ele fugir! O que fazemos com ele, chefe? Prenda junto com os outros. Amigos ratos, esta noite nós vamos invadir a vizinhança. Só vim dizer boa noite, gente. E agradecer você, Garfield, por fazer um trabalho tão bom livrando esta casa dos roedores. Não deve ter um rato sequer a quilômetros daqui. Bom trabalho. Ei! Alguém pega alguma coisa pro almoço de amanhã. E não esqueçam o molho de mirtilo. E a polícia está investigando a onda de assaltos da noite passada. Foram roubados móveis e eletrodomésticos de várias casas e até um peru assado com molho de mirtilo. Uma das casas assaltadas era da senhora Edna Shuhorn. Senhora Shuhorn, pode nos dizer exatamente o que levaram? Ah, mas claro que sim. Bom, em primeiro lugar, seja quem for, levou minha frigideira boa. Era de aço azul e o cabo era branco.
E eles também levaram um troféu que eu ganhei quando eu tinha 11 anos por soletrar anticonstitucionalissimamente. Quer que eu soletre pra você, querida? Não. Levaram mais alguma coisa, senhora Shoehorn? Levaram! Eles entraram na banheira e roubaram o patinho de borracha preferido do meu marido. A polícia acha que os criminosos não podem ter ido longe e que os itens roubados devem estar perto. Talvez guardados no porão de alguma casa. O porão do Sr. Arbuckle? Naturalmente, o governador imediatamente convocou uma coletiva com a imprensa. Governador, o que tem a dizer sobre essa horrível onda de crimes que se abateu sobre a cidade? Eu quero assumir inteira responsabilidade e dizer que isso não é absolutamente minha culpa e que a culpa é de outra pessoa. Bom dia. Governador, aqui, governador. Eu atendo. Donde, você acha que essa onda de crimes pode ter algo a ver com os ratos do nosso porão? Oi, voltei de Abu Dhabi. Foi um ótimo voo. Pratiquei o tempo todo porque não tinha mais ninguém no avião, sabe? Nem poderia. Quer me ouvir tocar agora? Não. Eu atendo. Espero que ele goste de flauta mal tocada. Ódio, essa situação dos ratos é a pior coisa que já aconteceu com a gente. Não poderia ser pior. Olá. Senhor John Arbuckle? Sou. Esta casa é sua? O porão da casa é seu? Sim, sim. É em que posso ajudar? Pode começar colocando as mãos na cabeça e a entrelação dos dedos. O senhor está preso. Preso eu? Lembra quando eu disse que as coisas não poderiam piorar? Bom, elas pioraram. John atrás das grades, ratos no porão, Squeak e os outros ratos presos. Não esquece, nada de lasanha pro Garfield. E nada de lasanha pro Garfield. As coisas não podem piorar. Não diz isso. Quando se diz isso nesse show, sempre piora. Tem razão. Porque em breve toda a cidade vai ficar à mercê da rebelião dos roedores. Mas estou dizendo, não fui eu! Eu não sei como aquelas coisas foram parar no meu porão! É só isso que você tem a dizer numa hora dessas? Ah, é mesmo. Esqueci que você só sabe dizer isso. Tenho que achar um jeito de tirar esses ratos desta casa e o John da cadeia. Vamos! Vamos falar com o Ratso! Divertido passar um tempo com o tio John, Drusilla. Quero brincar com um gatinho. E eu sou a Minerva, você é a Drusilla. Tem certeza? Não. Bom, é uma de nós. E eu também vou gostar de ver o tio John. Mas não fui eu, estou dizendo. Eu sou inocente. É o que todos dizem. Você pode dizer isso lá na delegacia. Talvez a gente tenha que visitar ele na prisão. Se eu for preso, quem vai tomar conta do meu gato e do meu cão? Boa pergunta. Você leva ele, Malloy. Eu vou levar o cão e o gato pro abrigo de animais. Tá certo. Estão prendendo ele, Drusilla. O que ele fez? Será que ele pegou um livro na biblioteca e não devolveu? Não vão conseguir se safar. Já conseguimos! E vamos nos safar de muito mais antes de acabar! É, e com todo o queijo da cidade! Gato, cão! Vocês vêm comigo! Pra você, senhor gato, senhor cão! Fica perto de mim, porque eu não tenho ideia do que eu estou fazendo! Ei! Voltem aqui vocês dois! Nos desenhos, as pessoas sempre gritam isso e ninguém nunca volta! Oi, Minerva e Drusilla! Ou Drusilla e Minerva! Tchau! Agora o Garfield e o Odd também são fugitivos da lei! Temos que ajudá-los, Drusilla! Minerva, eu acho!
Vamos embora antes que ela volte. Espera! Por causa daqueles ratos, eu não como desde terça. Ai! Olha só, eu cheguei ao ponto de comer lixo. Sanduíche de lixo no pão integral. Por ali! Eu gostaria de um cachorro quente com tudo. Prontinho, amigão. Um cachorro com tudo. Deixa a Duma. Cachorro quente com tudo. Muito melhor do que sanduíche de lixo no pão integral. Tem razão. É só uma questão de tempo para ela nos alcançar. Mas nós temos que fugir. Temos que salvar o John e nos livrar dos ratos e nós... Oi, Garfield! Queremos ajudar. Como podemos? Como se eu já não tivesse problemas. Agora tenho que lidar com duas garotinhas que sempre querem pôr vestidinhos de babadinhos na gente e... Onde? Eu acho que é hora de um desfile de moda. Por acaso vocês viram um cãozinho e um gato laranja acima do peso por aí? Não! E se achar o gato? Diga a ele que me deve um cachorro quente com tudo. Que tal uma escova nele? Ah, ele não fica lindo. Você tem um rosto aí? Que tal ser um na pele? Ele precisa de acessórios. Ah, esse blush combina com o pelo dele. Perfeito! Ah, eles não estão fofos. Ainda acho que o Odd precisa de acessórios. Ah, mas eu ainda acho que eles estão fofos, sim. Quieto, estamos fofos. Com licença, mocinhas. Vocês viram um cãozinho e um gato laranja acima do peso por aí? Ah, não, policial. Não vimos, não. Nós vimos, amigas. Obrigada. Acima do peso. Muito bem. Vamos tentar tirar aqueles ratos da nossa vida e o John da cadeia. E aí? Nem sinal do gato e do cão no parque? Negativo, Malloy. Só duas gêmeas e duas outras garotas com muito cabelo na cara. Aí, esquece o gato e o cão por enquanto. Temos denúncias de ratos roubando queijos por toda a cidade. Ratos? Ratos. Dezenas deles atacando lojas de queijo, mercados e restaurantes italianos. E os proprietários do Diff Mart disseram que os ratos roubaram 28 quilos de gorgonzola. Não se pode acreditar em nada que se vê no jornal. Alguém acredita nessa história de ratos roubando todo o queijo da cidade? Sim? Por acaso, alguém já ouviu falar de gatos roubando cachorro quente? Deixem o Vitor em paz, seus ratos! Larguem meu queijo! Como querem que eu faça minha pizza famosa mundialmente sem queijo? Preciso de mussarela! Ou preciso do meu parmesano? Como querem que o Vitor faça seus sanduíches de almôndegas gourmet se levarem todo o meu provolone importado? Vitor é um artista que esculpe com queijo, por isso tem que ter os seus... Voltamos mais tarde para ver como estão. Tchau!
Pronto. Primeiro de tudo, temos que nos livrar dessas roupas. Não me importa se acha que fica bem com elas. Nós temos que tratar desses ratos, porque... Com licença, adoráveis senhoritas. Eu gostaria de saber... Ah, claro, eu sei o que estão pensando, que eu sou o gato mais gato do mundo. Obrigado. Eu não acho você tão gato. Tô procurando meus amigos Garfield e Odd pra tocar minha flauta pra eles. Eles moram naquela casa, mas parece que tá cheia de ratos. Viram meus amigos por aí? Garfield, você diz aquele gato lindo, garboço, que todo mundo ama. Não, esse sou eu. Garfield é meio atarracado assim e come pra caramba. Pode parar, né, irmão? Ou eu. Odd, me diz uma boa ameaça. É, eu faço isso com você, né, irmão? Garfield, você mudou. Estamos numa crise, né, irmão? John tá preso. Os ratinhos sumiram e os ratos tomaram conta da casa e estão começando a tomar conta da cidade. Crise braba, você tá daquela cor. É, irmão. Talvez mais pra um bege. É, irmão, eu vou te dizer como as coisas estão ruins. Precisamos da sua ajuda. Odd, vamos tirar essas roupas e ver o que tá acontecendo lá dentro. Por causa da intensa onda de roubo de queijo, o governador acaba de convocar uma coletiva de imprensa de emergência. Eu convoquei uma comissão especial dos meus melhores amigos, assessores, para cuidar desse assunto e eles concluíram por unanimidade que não é minha culpa. Bom dia. Governador, de quem é a culpa se não é sua? Do meu oponente nas próximas eleições. Governador, o senhor ainda não tem oponente nas próximas eleições. Não tenho? Bom, quando eu tiver, a culpa vai ser dele. Bom dia. Eles tomaram conta da casa. Olha só isso. Os ratinhos ainda estão na jaula. Dave, você não devia ter deixado aquele seu primo coisa ruim entrar aqui em casa. A culpa é sua, Squeak. Minha culpa? Você é o quê? O governador? Você me deixou responsável enquanto estava fora. Eu nunca fui responsável por nada. A maior parte do tempo eu não sou nem responsável por mim mesmo. E agora uma coisa horrível, horrível aconteceu. Ah, tem razão. A culpa é minha. Você é uma criatura muito má, Rato Rato. Faz maldade, não gosto de você. Se tivesse alguma vergonha, teria vergonha de si mesmo. Vergonha, vergonha, vergonha. Isso ainda não terminou, Rato. Eu sei que não. Na verdade, está só começando. Aí, chefe! Os novos recrutas estão chegando. Ótimo. Vá recebê-los. Novos recrutas? Que tipo de novos recrutas? É, esse tipo de novos recrutas. Entrem, entrem. Fiquem à vontade. Esquilos, guaxinins, morcegos. O que tá vindo aqui? Eu vim pelo queijo grátis que prometeram, mas qual é a pegadinha? Não é pegadinha, é o seu destino. Estamos com todo o queijo da cidade. Agora está na hora de todo o resto nos pertencer. Vocês estão aqui para se unir a nós e tomar a cidade dos humanos. Vocês estão aqui para a rebelião dos roedores. A rebelião dos roedores é pior do que parece, e parece muito ruim. Significa controle total de Hatsu e seus amigos peludos. Enquanto Joe Arbuckle passa o resto da vida atrás das grades. Será que Garfield e seus amigos descobrirão um jeito de impedir? Eu vou ver com certeza. Sr. Arbuckle, como seu advogado, eu examinei seu caso minuciosamente. Examinei todas as evidências e os autos de prisão. Pesquisei cada uma das leis aplicáveis e vim aqui lhe dizer que... Sim, sim. O senhor não tem a menor chance. Mas não desanime. O senhor pode sair em, digamos, 20 anos. 20? Talvez 30, quem sabe? Acharam muitas coisas roubadas no seu porão. Mas não fui eu que pus lá, juro. Olha, eu estava pensando, tinha ratos na minha casa. Será que não foram os ratos que roubaram aquelas casas e levaram as coisas pro meu porão? Diga isso ao juiz e vai ter sorte se sair ainda este século. Garfield! Garfield! Nós vamos formar um bando e tomar toda esta cidade. Depois, o Estado...
Depois, o país! O que vamos fazer? Vamos executar um plano brilhante. Você tem algum? Não. Então todos vocês fazem parte da rebelião dos voadores, então... Com licença! O que é? Posso dizer uma coisa? Eu sou uma toupeira. Toupeira não é roedor. Somos membros da família dos mamíferos. Ah, bem, nós fazemos de você um roedor honorário, certo? Guaxinins também são mamíferos. Tudo bem, tudo bem. Os guaxinins podem ser roedores honorários também. Alô? Como pode ver, sou um furão. E como deve saber... Eu sei, furões são mamíferos. Acha que eu não sabia disso? Morcego também é mamífero. Eu sei, eu sei. O que está acontecendo aqui, hein? Conteúdo educacional. A equipe de produção gostaria de esclarecer que a maioria dos roedores são como os ratos. São mamíferos. Nossos roteiristas deveriam voltar para a escola, pelo visto. Bom dia. Está bem, agora todo mundo é roedor honorário. Me desculpem, mas eu sou um esquilo. Você não ouviu? Eu disse que todo mundo é roedor honorário. Mas esquilos são roedores de verdade. Todo mundo, saiam agora e comecem a roubar. Quando acabarem, nos encontramos no velho parque de diversões Queijolândia. Agora, vão! Ah, eu tô tão empolgado em ser um roedor honorário. Eu nunca fui nada honorário antes na minha vida. Abre, abre, abre! Garfield, sabia que você não salvaria. Então era só você? Eu não sabia que eu os salvaria. Obrigado. Que bom sair daqui. Garfield, olha só isso. Estamos recebendo notícias de toda a cidade de que não só os ratos, mas os outros animais, incluindo esquilos, guaxinins e morcegos, estão na onda de crimes. Temos que detê-los. Isso é tudo culpa minha. Por que culpa sua, Orv? Porque enquanto o Squeak estava fora, o Orv tomou conta da casa e deixou o primo rato ficar aqui. O rato trouxe todos os amigos dele e agora estão tomando conta da cidade. E por que a gente está parado aqui? Não devíamos ir a algum lugar, como Portugal? Mary Margaret tem razão. É uma matraca, mas tem razão. Não, vocês têm que ficar aqui. Vão confundir vocês com os ratões. Né, Amal? Você fica aqui tomando conta deles. Por mim, tudo bem. Vamos, Odd. Posso ajudar? Me sinto tão responsável. Eu tô te dizendo, Irv. Não foi culpa sua. Ah, eu só tô tentando ajudar. Ratões à nossa esquerda e à nossa direita. Vamos achar alguns dos outros animais para colocarmos um pouco de bom senso na cabecinha peluda deles. Malloy, eu vi o gato e o cão de novo, mas perdi de vista. Me dê a sua posição. Vou mandar várias unidades para ajudar na busca. Desconfio que eles estão por trás disso tudo. O que estão fazendo? Pegando comida. Pagaram por ela? Não. Então quer dizer que isso não é roubo? Bem, é... É, não devíamos fazer isso, não é? Ora, então vamos devolver pra prateleira. Socorro, socorro! O morcego roubou a minha bolsa! Ei, a mulher precisa da bolsa! Ratso disse que podíamos pegar o que quiséssemos. Sou um roedor honorário. Você não é roedor, você é mamífero, lembra? E mamíferos não roubam. Ah, tem razão. Sabe, tem razão. Pensando bem, tá errado. Eu deveria devolver. O que você roubou? É uma quentinha e fresquinha lasanha. Quer saber? Às vezes a honestidade é super valorizada. Ah! Eu fiz com o meu último pedaço de queijo. Ah, às vezes ser honesto dói demais. As últimas notícias são de que outros animais pararam e estão devolvendo os itens que roubaram. E somente os ratos continuam com essa onda de crimes. Já tô cheio disso. Deixa que eu distraio vocês. Ah, vamos ouvir minha flauta. Precisa? Precisa. Escuta só um pouquinho.
inusital isso. Quando toco, pareço o flautista daquela história. Ah, mas que história é essa? O flautista de Hamelin, uma história famosa do século XII sobre um flautista que ao tocar hipnotizava os ratos e assim conseguiu livrar os ratos da cidade de Hamelin, em Portugal. Ô, Nemo, se sua flauta teve esse efeito em nós... Olha, gente, o Irv teve uma ideia. Talvez isso possa fazer efeito no primo rato e os seus ratões. Vamos tentar. Vai funcionar. Eu sei que vai funcionar. Precisa. Eu sabia que tinha uma razão pro autor me fazer ficar carregando essa coisa a história inteira. Pronto. Já cuidamos dos guaxinins, dos esquilos, das toupeiras. Mas os ratos... Não podemos convencê-los a não agir como ratos. Todas as unidades. Estamos visualizando os suspeitos. Repetindo, estamos visualizando os suspeitos. A qualquer momento vamos pegá-los. Não adianta correr. Vocês estão cercados. Entreguem-se agora. O que vamos fazer? Eu te digo o que vamos fazer. Um monte disso. Não adianta correr. Vocês estão cercados. Ei, Odd, não foi assim que essa história toda começou? Bem que eu achei familiar. Não adianta correr! Vocês estão cercados! Muito bem, vocês vêm comigo. Policial Reed, tá vendo o que vem aí? Você não vai acreditar. Parece um desfile de ratos. Não acredito. O Nermal é realmente bom em alguma coisa. Pegamos todos os ratos. E foi o Irv que teve a ideia de fazer isso. É, eu fiz uma coisa certa. Gato, eu acho que você teve alguma coisa a ver com isso. Tem mais algum rato pra prender? Nós vamos pra onde? Aonde o gato laranja nos levar. Onde é que nós estamos indo? Pra Queijolândia, um parque de diversões pra ratos abandonado. Ah, me presta sua flauta. Com prazer. Ótimo, eu tenho que acertar as contas com o primo Ratso. Nós vamos te dar 3 minutos para entrar sozinho, gato. Eu não estou gostando disso. Todos os ratos e animais que iam tomar parte na rebelião dos roedores já deveriam estar aqui. Ah, nunca confiei em ratos. Como assim? Nós somos ratos. Confiaria em nós? Entendi o seu ponto. Então, cadê eles? Eles não virão. Seus ratos estão atrás das grades. Os outros animais desistiram da rebelião dos roedores. Está oficialmente terminado. Você que está oficialmente terminado. Ou está prestes a estar. Ah, é? Ouvi só isso. E agora, na minha próxima seleção, música de perseguição! Você não pode fugir agora, gato! Cecil, mostra pra ele o que a gente faz com quem atrapalha os meus planos! Claro, chefe! Hora de ir trabalhar no parque, pessoal. Chega de carona. Depois de ver tudo que aqueles ratos fizeram e como você ajudou, eu acho que vai ser fácil convencer o juiz a soltar seu amigo John.
Eu fui bem, né, Squeak? Acha que da próxima vez que viajar vou poder ficar responsável de novo? Quem mais? É, eu não consegui tirar som nenhum. É uma arte, eu posso ensinar enquanto estiver morando com vocês. Morando com a gente? Claro, já que eu fui um herói, você não pode mais me pôr pra fora nem me mandar pra Abu Dhabi de novo. Eu vou ficar pela casa tocando minha flautinha aqui no seu besta. Eu prefiro ficar com os ratos. Oh, Garfield, tá bom. E se eu não tocar flauta? Eu tenho uma ocarina, Garfield. Eu posso tocar xilofone? Ó, eu também tenho saltério. Eu sou ótimo. Tudo bem, você tocar a minha música preferida, mas bem longe daqui. Garfield!